Fala galera, estou aqui de volta pra... Pra que eu tô aqui, né? Mas estou aqui pra fazer um vídeo que, na verdade, quem começou foi o Diogo Canelo e o Matheus Defante. Estou aqui para entreter vocês e dar esse conteúdo aqui informativo e desnecessário para vocês. Eu não vou falar que isso aqui é um conteúdo inútil, porque o senhor inutilismo é o Lucas, que inclusive eu já participei de um vídeo dele no Quintas com Luquitas. Você é da onde, Joshua? Sou de Belo Horizonte. Belo Horizonte, Minas Gerais. Belo Horizonte é o único lugar no planeta Terra que eu ainda não fui, você acredita? Lucas, se você está vendo isso, eu quero que você saiba que você está me devendo um passeio aqui em Belo Horizonte. Eu prometi que vou te pagar um pão de queijo. Só que, né, nessa atual situação nós não podemos realizar isso. Então, só depois da pandemia que vai ter o pão de queijo. E aí? Estou aqui para introduzir vocês às gírias mineiras, então vamos lá. Uai! Trem bom demais da conta, senhor. A questão para você aprender como se comunicar como mineiro é realmente você cortar as palavras. Uai, como é que você tá? Tô bom! Nota que a gente não fala eu estou bem ou eu estou bom. A gente fala direto tô bom. Com essa questão de encurtar as palavras, a gente criou já um outro dialeto que a gente consegue substituir algumas palavras que pode significar qualquer coisa. Se você conhece o mineiro, você sabe exatamente que a gente está falando do trem. E qual é a definição do trem? Trem é o nome que se dá para qualquer coisa. E coisa é o nome que se dá para qualquer trem. Então dá pra gente usar o trem e o coisa numa mesma frase. Olha só. Ô Zé, você pegou o trem lá pra coisar no negócio? Uai, Zé, se eu peguei o coisa pra negociar o trem lá, é porque eu tinha que coisar o trem, negócio. Legal que eu me perdi um pouco. Eu me exaltei. Mas a questão é que a gente realmente se comunica assim.